Capitão aqui! Galera, hoje eu quero falar com vocês aqui sobre umas coisas que são muito importantes de você fazer, de você resolver antes do lançamento dessa atualização nova, a 1.3 de Grounded, o update Make It and Break It, na versão normal, que vai chegar no dia 13 de novembro. Antes do dia 13 de novembro, eu tenho algumas dicas muito importantes para passar para vocês, que não dava para saber antes da PTS, antes do teste público, e até mesmo do teste fechado que eu participei. Então, eu tô trazendo agora essas dicas para vocês, porque são coisas muito importantes e vai ser muito legal para você que tá aguardando o dia 13 e não quis participar aí da versão de teste. Ou, de repente, para você que já está participando do teste, mas vai pegar essas dicas aqui e vai preferir sair um pouco do teste para voltar só no dia 13. De repente você quer fazer isso, de repente você acha viável. Essas dicas aqui vão ser legais para isso. Já vão deixando gostei nesse vídeo, se possível, e se inscreva aqui no canal, caso não seja inscrito. E bom, galera, a primeira coisa que eu quero falar, obviamente, que é uma coisa extremamente importante, é que as cartas douradas agora são necessárias, todas elas, você precisa ter todas as cartas douradas, inclusive tem a carta nova do peixe, que é só você pipar ele, é só você marcar ele, que ela já vem na versão dourada. Você não vai lutar com peixe ou coisa do tipo, não, você só vai pegar a cartinha dele, na verdade dela, né, é a rainha peixe koi. E você vai precisar de todas essas cartas na versão dourada para fazer o 100% do jogo. A nota S do boletim do final da história, quando você zera a história do Grounded. Isso daqui não era um critério necessário antigamente. Os critérios necessários antigamente era você ter todas as cartas de criatura na versão normal, não precisava ter gold, né, dourado. Você só precisaria ter 20 dourados, porque com os 20 dourados você liberaria a mutação PPR Caçador, que é um dos critérios, é você ter todas as mutações, com exceção da mutação Boa Companhia, que não é necessária para você pegar, que seria essa mutação aqui. É uma mutação voltada para o co-op, e aí continua valendo isso, tá? Você não precisa pegar ela, mas todas as outras você precisa pegar pelo menos no estágio 1. E além disso, agora você tem que ter todos os golds, todas as cartas douradas. Os outros critérios continuam mesmo, né? Você tem que ter todos os arquivos, e eu falo literalmente todos mesmo, tá? Tem que ter aqui todas essas seções de dados completos, inclusive os locais também, né? Os lugares. E eu já trouxe um vídeo aqui no canal recente aí, tem um mês mais ou menos que eu trouxe. Se você procurar aí 100% atualizado, você vai encontrar. Vou deixar passando no card também o vídeo passando por todos esses critérios, né? Todas as coisas que você precisa para fazer o 100%. E aí, fora todas essas coisas, agora nós temos essa questão aí também dos cards de criatura. Você vai precisar de todos os dourados. O Adam Brannick, que é o diretor do jogo, ele alegou que, na verdade, isso era para ser assim desde a 1.0. mas que tinham alguns bugs que estavam impedindo isso. Bom, sendo bem sincero com vocês, eu não sei se eu confio 100% nessa afirmação dele. Eu acredito que eles mudaram os planos e fizeram isso daqui ser obrigatório para ter mais fator replay no jogo e para comportar melhor algumas alterações que eles fizeram. Por exemplo, agora você consegue ver no mapa todos os molares e scabs que você já tiver coletado. Então, por exemplo, aqui ó, tem scab, scab, molarzinho. Isso daqui são todos os molares e os scabs que eu já coletei. Agora eles aparecem no mapa. Antigamente não aparecia. Então, por mais que eles trouxeram essa dificuldade, eles facilitaram isso daqui também, né? E vale lembrar que se você quiser apagar eles aqui do lado, ó, com a setinha e o LT no controle, você pode apagar para não ficar esse monte de informação na tela, caso você... É o RT, na verdade, tá? Caso você não queira, ó, pra deixar o mapa como era antigamente. Mas se você quiser deixar visível, é só apertar o RT de novo aqui do lado. E pronto, tá mostrando aí todos os marcadores de molares e scabs que eu já tenho coletado. Isso vai ajudar demais você a identificar qual scab molar tá faltando pro seu 100%, né? E lembrando que aqui no canal tem vídeo da localização de todos eles, tanto os molares como os scabs também. Lembrando que a lixeira maromba foi adicionada depois, né, desse vídeo dos molares e dos scabs.
E aí tem o vídeo separado da exploração completa da lixeira maromba, tá? Para você fazer o 100% também, que é a região lá da Vespa Rainha. E aí, dito tudo isso, nós temos essa questão do Gold agora. Outra coisa que mudou é que você pode invocar criaturas como Viúva Negra, Rei Cupim, até mesmo a Mariposa também, a Maria Fedida. Todas essas criaturas agora você pode invocar elas no emissor de fragrâncias, o que vai permitir que você pegue o dourado com mais facilidade. Inclusive, tem um membro aqui do canal, o Fábio Luiz, que ele tava desde quando lançou, há muito tempo já, sem a carta dourada do Rei Cupim. E aí ele conseguiu pegar a carta dourada do Rei Cupim no emissor de fragrâncias, fazendo ataques de defesa de base. E já tem vídeo aqui no canal mostrando como isso está funcionando e como que tá, né, o balanceamento e tudo mais para você fazer isso. E vale muito a pena para você buscar as cartas douradas das criaturas que você quer. Aliás, o emissor de fragrâncias, ele não está invocando agora pouquíssima coisa. Quase tudo do jogo você pode invocar. Então, só algumas coisas específicas mesmo, né? Tipo, Formiga Leão, não dá para você fazer. Mas faz sentido porque, né? Envolve a questão da areia e tudo mais. E lá na caixa de areia você encontra elas em grandes quantidades, né? Então, normalmente não é um dourado que você vai demorar muito para pegar. E é claro, criaturas que não fariam sentido em ataques, né? Como o Escaravelho. O Escaravelho, alguns outros aí, você não consegue invocar eles em ataques. Então, eu acho que essas cartinhas, tipo a do Escaravelho, vão ser as mais chatas de você conseguir daqui pra frente. Os outros, até mesmo o Rei Cupim, a Viúva Negra, deu uma facilitada geral, assim, legal. Até porque a Viúva Negra também foi nerfada, e agora ela tem fraqueza ao azedo e tudo mais. E aí, tá permitindo você enfrentar mais viúvas negras juntas do que antigamente. Você vai conseguir enfrentar várias juntas do que antes, que não era possível, né? Então. No geral, assim, teve essa dificuldade dos golds, mas é um pouco justificável com relação a essas outras alterações que tiveram também, entendeu? Além de que o balanceamento geral do jogo foi facilitado. Sim, o Grounded, em teoria e na prática também, ele tá um pouquinho mais fácil, tá? Não é uma coisa que estragou o jogo, e é uma coisa que eu vou falar mais para frente também, vou teorizar aqui com vocês, que eu acho que é muito voltada para o futuro do jogo, mas no geral tá um pouquinho mais fácil, beleza? Mas não estragou o jogo, garanto para vocês. Outra coisa é a questão das batidas, pessoal. Antes da 1.3, você que está esperando aí, dia 3 de novembro, eu recomendo demais você fazer muitas máquinas verdes. Deixar estocado aí, principalmente com a utilização de couve de músculo, né? Que é uma batida excelente, porque, como vocês podem ver, mudou a receita dela. Agora ela pede cera de lírios para você criar. Sendo que antigamente era alga, né? Você ia lá na lagoa, pegava algas em grandes quantidades, e agora não. Agora você tem que pegar cera de lírio, que é chato pra caramba pra pegar na lagoa, né? Eu mesmo no meu save aqui, que eu tenho recurso pra caramba, eu só tenho 75 ceras de lírios. Porque é um recursinho chato de você ficar pegando ele debaixo das vitórias régias, né? Então, se você ainda tá esperando o dia 13 de novembro, já aproveita e faz um monte de máquina verde, deixa estocado aí, que você vai, com certeza você não vai se arrepender, vai te ajudar demais. E aí, pessoal, agora eu vou falar de duas coisas que é bom você deixar para fazer só no dia 13, que é bom você fazer durante o update 1.3. Não faça essas coisas antes. A primeira delas é o seguinte: a roda de fiar você utiliza agora na 1.3 somente um fiapo para fazer uma corda de fiapo. A primeira vez que eles introduziram as cordas de fiapo, era necessário você gastar três fiapos para fazer. E aí depois eles reduziram para dois. Na 1.2 você gasta dois. Porém, na 1.3 você vai gastar somente um fiapo para fazer uma corda. Então, deixe para fazer os seus fiapos durante a 1.3. Vai ser bem melhor para você, você vai economizar muito mais fiapos do que antigamente na 1.2 para trás, beleza? Então deixa para fazer isso somente na 1.3. E outra coisa que mudou drasticamente também, que essa aqui é até mais, né, do que os fiapos, é a joia poderosa. A joia poderosa antigamente você precisava de duas pedras de amolar para poder fazer uma joia poderosa. Porque todas as outras joias
elas pedem o fragmento, né, do elemento que você vai colocar, mais o escaravelho e mais uma pedra. E como a joia poderosa não pediria um elemento, né, afinal ela é neutra, ela é do estado poderoso, ela pedia, ao invés de pedir um fragmento de elemento, ela pedia duas pedras. Só que, cara, isso era muito complicado porque você fazia um farm absurdo de besouro do Boi Negro, né? Deixa eu ver quantos eu tenho aqui, ó. Eu tô com 84 chifres do Boi Negro. Esses 84 chifres, eles me dariam somente 42 pedras de amolar no máximo, né? É o máximo que eu conseguiria lá, render eles lá no forno. É, né? As 84 pedras que eu faria só me renderia 42 joias no máximo, né? Eu teria que ter 42 escaravelhos também para complementar isso. Então agora eles modificaram, você faz aqui a sua pedra de Amolar Suprema e aí você gasta somente uma pedra para fazer a sua joia poderosa, tá? Então eles facilitaram bastante isso daqui e faz sentido porque era bem pesado mesmo esse farm, bem desnecessário, digamos assim. E agora quem sabe eu não completo as minhas armas, né? Tem algumas armas minhas que ainda estão no level 8, ó. A adaga, a pá também, eu tenho que melhorar ela, ferramenta de reparo. E eu quero deixar tudo no máximo. E finalmente, eu acho que isso vai ser possível. Beleza, pessoal? Então, essas são as dicas. Tem essa questão dos golds, né? Do 100% do jogo. Faça o 100% antes do dia 13. Faça as batidas do Máquina Verde antes do dia 13. E deixe para fazer cordas de fiapo e joias poderosas. Somente depois do dia 13. Beleza? Você que está esperando a atualização e decidiu não participar do teste, fica aí essa dica. Ou se você quiser sair do teste antes do dia 13 para aproveitar essa questão, caso você ache isso viável, né? Mas eu não recomendo muito, recomendo você continuar a PTS, caso você já esteja. Aí fica a critério seu. Beleza, gente? Era isso. Espero que vocês tenham curtido aí as dicas. Deixe abaixo nos comentários se você vai fazer isso e como que tá aí sua preparação para o dia 13. E, é claro, não se esqueça de se inscrever aqui no canal. Eu vou ficando por aqui. Falou, pessoal. E até o próximo vídeo.